Fala, gente, tudo bem? Beleza? Vocês exploram a grade? Não, tava aberto. Não, tava aberto. Não, desculpa. Não pode entrar? Não pode, não pode. Fala, galera, beleza? Eu sou o Arthur do canal Mamãe Falei. Tô aqui na URGS hoje em Porto Alegre, mais especificamente no prédio de economia. Vou perguntar ao pessoal o porquê que eles não deixam entrar e por que eles estão realizando essas ocupações aqui. Vamos ver se alguém quer responder pacificamente as perguntas? Okay. Fala, gente, tudo bem? Beleza? Eu não posso entrar? Gente, eu sou um cara querendo saber por que que vocês estão aqui. Qual que é a resposta de vocês? É virar as costas pra mim? Esse é o jeito que esse pessoal responde pergunta. Eles manjam muito do que é a PEC, manjam muito por que que a ocupação tá ocorrendo. Eles estão aqui, ó, respondendo a pergunta de uma boa. Sabem tudo, ó lá. O que que é a PEC? Por que que você tá aqui hoje, chefe? Olha, PEC. O que que é a PEC? Vai ter uma comissão financeira sobre isso, tá sendo. Por isso, senhor. Não, mas é que eu não vou estar aqui às 16. Eu tô aqui agora perguntando agora o que é a PEC. Você sabe? Mas, ou só o professor que sabe? Se você responder, você vai achar que é desqualificado. Fala com o professor. Não, eu acho que é qualificado. O que, não, que você acha que é a PEC? Fala, gente, tudo bem? Beleza? Meu nome é Arthur. Eu queria saber por que que vocês estão aqui hoje. Alguém pode me responder, por favor, o que que vocês estão fazendo aqui? Fizeram uma corrente aqui pra não passar, ó. É isso que acontece quando você chega com pergunta. O pessoal vira as costas e faz corrente pra você não passar. Por que que vocês estão impedindo o direito de ir e vir de outros alunos? Por que que vocês estão impedindo outros alunos de estudar? Vou fazer uma pergunta mais importante de todas aqui, hein? Quanto rende o FGTS? Economia. Faculdade de Economia, hein? O pessoal deu risada. Oi, Kátia, tudo bem? Beleza, meu nome é Arthur, prazer. Kátia, você pode falar comigo, por favor? Você não pode falar comigo, Kátia? Impressionada porque a oportunidade... Posso entrar também? Vocês podem acabar. Eu não posso entrar mais? Por que que você tá aqui hoje? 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 Cheio de ideias. Cheio de diálogo! Tudo bem? Por que que você tá aqui hoje? Fala, galera, beleza? Meu nome é Arthur do canal Mamãe Falei. Eu queria saber, ó, o pessoal gosta do meu canal aqui, ó. Eu queria saber quem que sabe o que é PEC. O que é PEC? Galera, o que que vocês estão fazendo aqui hoje? Eu acho que vocês não sabem o que vocês estão fazendo aqui hoje. Eu acho que vocês estão impedindo o direito de outros estudantes de estudar. Fascista! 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 Encontrei um monte de estudante de verdade que quer estudar. Vamos perguntar pra eles o que que eles estão fazendo aqui? Você tá podendo estudar? Não posso. Por quê? Cara, porque a galera acha que a Assembleia tem um peso mais importante do que a Constituição do país. E aí, por isso, uma minoria tá bloqueando a entrada da maioria. Acham que são os únicos da faculdade, sendo que tem mais três que estão querendo estudar. E eles estão ocupando aí, barrando a entrada. Fala, meu nome é Ramon, faço economia. E é exatamente isso, o pessoal da RI acha que só eles estudam no prédio, um monte de gente, tem gente da administração querendo vir ter aula e eles não estão deixando. Meu nome é Anjo, sou estudante de economia e é como o Álvaro e o Ramon falaram. Tem uma minoria aí invasora, cambada de vagabundo que tá impedindo a entrada de estudante de verdade. Meu nome é Bruno, eu estudo economia e estão fazendo uma invasão ilegal aqui da RI para impedir que alunos da economia estudem. Meu nome é Atos, eu estudo administração e eu tô chateado ainda, né, cara? Não posso estudar, né, cara? Não tô deixando ele entrar no meu prédio aí pra estudar, pra ter aula e tal, tudo mais, entendeu? Então... Meu nome é Lucas, eu faço engenharia civil e eu tô sendo muito prejudicado por causa das ocupações inúteis. Meu nome é Gabriel Carneiro, eu curso engenharia civil, eu sou um dos representantes do movimento Diga Não Evasão da URGS e do grupo Volta às Aulas, e é um absurdo, são ilegais e são inúteis, completamente inúteis. Lá tem uma clínica fisioterapêutica que atende a comunidade com muitas pessoas, né, com vários projetos de extensão, enfim. E eles ocuparam o campus e não deixam mais as pessoas, os pacientes, terem acesso à clínica fisioterapêutica. Muitos, nesse período, muitos pacientes vão ficar sem atendimento dos profissionais e pacientes com deficiências físicas em estados graves que vão ficar sem atendimento. Pisa ligeiro, pisa ligeiro, quem não pode com a formiga não atinge o futuro. E quem não pode com a formiga
Não atiço formigueiro! O que você falou pra gente agora aqui? Que é a PEC 241, que é esse corte absurdo na educação. A PEC é o corte na educação? Não, a PEC 241 tem vários pontos. Um dos pontos maiores, no caso, que eu ainda estou lendo, a PEC ela é bem complicada de Quantas páginas tem a PEC? Olha, eu não sei te dizer quantas páginas ela tem, eu vou ser bem franca pra ti. Você acha que tem mais ou menos de 30? Cara... Eu acho que você não leu a PEC. Você não acha que eles estão impedindo o direito de outros alunos estudarem? Olha, eu acho assim, o impedimento de outros alunos estudarem é válido. Só que é válido? Não é válido o impedimento, é uma bioassembleia. A partir do momento que houve uma assembleia, há uma manifestação dos alunos e ela não é... A assembleia vale mais do que a lei? Dependendo da situação. Vale. Se a assembleia decidir matar alguém, eles podem matar? Olha só. Ai, como é que é essa dancinha? Eu gostei pra caralho. Machista ainda por cima. Eu sou machista? Machista? Eu gostei da sua dança, eu sou machista? Eu não autorizei você dizer que gosta da minha dança. Ah! Pode filmar, pode filmar. Ela você, não quer você, ser filmada. Como é que ela você sabe? Democracia quando ela falou que ela quer que filma. Ela falou, pode filmar. Então. Pode parar. Fascista! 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 Arthur, o que tu sabe sobre o Plínio Zaleski? Teve algo a ver com isso, com assédio moral? Eu não. Era só isso, sua indagação? Não, porque eu tenho visto várias notícias dizendo que você esteve envolvido. Que blog que você viu isso? O que que eu tenho a ver com a morte do Plínio? Pô, eu gostei do que você falou, velho. Foi bacana. É tua chance, velho. Me põe aí numa saia justa. Manda brasa. É tua chance, velho. Privatizando o espaço público. Vocês estão privatizando, estão tomando com a posição de vocês o espaço público, velho. A decisão dos alunos do diretório do DAECA, da economia, da Toriais e da Contábeis não está sendo respeitada. Que tipo de respeito, democracia vocês querem construir em cima disso? Vocês estão prevalecendo a vontade de vocês sobre os dois diretórios. É isso que quebra, porque o movimento estudantil está descreditado no Brasil hoje em dia por causa disso. Vocês estão desmoralizando totalmente o nosso movimento. Vocês pegaram e tomaram uma posição completamente arbitrária da parte de vocês apenas e decidiram tomar o prédio à força. Isso está errado, vocês não podem fazer isso. Vocês não veem como antidemocrático é isso. Vocês querem ser o futuro do Brasil. Eu sou contra a PEC. Eu sou contra a PEC, eu não gosto da PEC. Mas a maneira como vocês estão utilizando para manter a posição de vocês está completamente errada. Acho que o pessoal ficou sem palavras. Seguinte, pessoal, eu convido todos a curtirem as nossas páginas contra as ocupações, tá? Um movimento democrático, legítimo, de maioria no Brasil. Vou mostrar que esse papinho de democracia deles é mentira, isso aí não é democracia. Eles estão manipulando vocês. A mídia tá do lado deles, eles ficam falando que não tá, mas tá do lado deles. Eu convido todos vocês a curtir as nossas páginas. Qual é o nome da página? Página Diga Não Invasão da URGS e a outra página que não é minha, mas que tá junto com a gente nessa, Desocupa. Ok? Participem lá e vamos vencer eles, que eles estão muito errados, legalmente. Se você gostou desse vídeo, entra no YouTube, digita tudo junto. Mamãe Falei, tem no Facebook também, se inscreva no meu canal e vamos questionar tudo.